E aí pessoal, não fechem o vídeo ainda. Sejam bem-vindos ao canal Decapod. Aqui vocês encontrarão um excelente conteúdo super interessante em matéria de locomotivas, trens e ferrovias, novidades, curiosidades e fatos históricos que vocês só irão encontrar aqui no canal Decapod. Novos vídeos todas as semanas. Inscrevam-se e deixem seu like. Até a próxima parada.